No vídeo de hoje, você vai conhecer a história arrebatadora de um policial que encarou o sobrenatural de frente. Em um relato perturbador, revelado em um podcast, ele expôs os detalhes de um encontro que o deixou marcado para sempre. O bagulho deixou... Eu fiquei assombrado uns 15 dias nessa ocorrência, velho. Não, e de você verdade. Definitivamente não vai querer perder essa história sombria. Depois da vinheta. Trabalhar no turno da noite muitas vezes significa estar à mercê do desconhecido. Profissionais como médicos, policiais, legistas e tantos outros têm histórias inquietantes que revelam o lado obscuro de suas profissões. São pessoas que convivem com o perigo, a dor e o mistério e que vez ou outra se deparam com algo inexplicável. Para um policial em uma ocorrência solitária no meio da madrugada, o ambiente já é por si só desafiador. Agora imagine responder um chamado em um local escuro, quando a cidade inteira está adormecida. Esse policial viveu algo que desafia toda a lógica, e o que ele revelou nesse relato é capaz de arrepiar até os mais céticos. Prepare-se para uma história que vai mexer com sua mente e com o seu coração. Eu particularmente não acredito em nada sobrenatural. Eu sou meio Santo Tomé, eu só acredito no que eu vejo. Porém, eu participei de uma ocorrência, cara, que me deixou pensativo pelo menos 15 dias, bicho. Tudo acontece na zero hora, né? Zero hora acontece zero tudo, hora, cara. É, mano, zero hora. O solicitante falou que a briga de casal tá acontecendo na última casa lá embaixo. Pode abrir o portão, tipo cortiço, mora várias famílias, né? Pode abrir o portão e descer. E desce. Não, e desce. E desce. Essa ocorrência, eu lembro de um cara que tava lá. Tava aqui, inclusive, junto com o Franco, o Sargento Bertolcini, o advogado. O advogado. Né? Advogado do. Ele tava do, lá do e Franco. Ele participou, e ele vai lembrar e ele vai saber. Nós chegamos na ocorrência. Pensa na visão do inferno. A desgraça. Propriamente dita. O bagulho deixou... Eu fiquei assombrado uns 15 dias nessa ocorrência, velho. Não, de verdade. Nós descemos uma escadaria infinita. Infinita escadaria. E lá embaixo, na hora que a gente chegou, a porta da casa, assim, a última casa lá embaixo, a porta aberta, nós fomos ali, né? Que a P, fatiando, terceiro olho ali, né? Não sabe o que tá lá vindo lá de dentro, o que vai sair de lá, né? Aí começamos a olhar no chão da casa... Sangue. A casa toda. Imagina quando alguém pega uma lata de tinta e começa a espalhar com a mão tinta assim no chão. Desse jeito, cara. Aí você vai entrando nas paredes, marca de sangue com mão assim na parede. Toda a parede da... Caralho. Era a cozinha, o cômodo era a cozinha. Cheio de sangue nas paredes. E aí agora, entra ou não entra? Pisa nesse sangue ou não pisa? O que tem aí dentro, velho? E o parceiro atrás aqui, né? Que é a P também. Eu falei, mano, vamos entrar, a gente tem que resolver, tem que ver o que tá acontecendo. Exatamente. Mano, na hora que eu fui pôr o pé, eu vi a mão assim sair do outro cômodo, da porta, uma abertura assim de outro cômodo, né? A mão vindo assim, cheia de sangue. E uma senhorinha de uns 60 anos, mais ou menos. Essa senhora, velho, essa velha, ela tava com mais de 20 no corpo, cara. Caraca, mano. Todo o corpo dela esfaqueado. Andando na casa e conversando. Ela olhava pra nós assim e ela falava. Mano, não era a voz dela que ela tava falando, cara. Certeza que não era a voz dela. Olha, chega a arrepiar o bagulho, de verdade. E eu falava, senhora, tudo bem? Conversando com ela. E ela falava, tô tudo bem. Tá tudo bem. Esfregando a mão nas paredes assim, toda ensanguentada, só com sutiã. Conversando, cara, andando em pé, velho. E o parceiro olhando pra mim, olhava pra ele assim e falou, mano, você tá vendo o que eu tô vendo? Cara, tô vendo, velho. Pô, eu queria lembrar quem era que tava comigo, velho. Se tiver assistindo, fala aí, velho, quem que era. Com certeza. Talvez o Bertolcini vai lembrar de quem era o parceiro lá. Que o Bertolcini, ele colou depois no apoio. Irmão, tava com o HT, Copom, resgate SAMU com a certa. Mano, o resgate já tava no local, porque quem ligou o 90 já ligou pro bombeiro também. Entendeu? Então o bombeiro já tava a caminho. Bombeiro chegou, Joe. Veio o sargento no bombeiro. Bombeiro chegou primeiro com o SAMU, bem primeiro. O sargento, vem o encarregado da viatura do bombeiro, mais dois polícias, o motorista e o ajudante, né? E o auxiliar lá, o enfermeiro. Mano, desceu o sargento e desceu mais um polícia com a maca.
Os polícias desceram, a véia tava em pé conversando. Os polícias deitaram a véia na maca, toda ensanguentada, conversando. Aí ela começou a mudar a voz dela. Não, me leva, me socorre. Eu tô... Mas aí já foi mais ou menos a voz dela. Não, aí já voz feminina, mais feminina. A voz já que condiz com a idade dela. Me leva, me socorre. Mas tudo bem? Não, tô tudo bem, tá tudo bem. Conversando com a gente, Joe. Eu olhei aquele sangue na casa, eu não tava acreditando. Pelo sangue que ela tinha perdido ali, não, era pra estar desmaiada, tá louco, cara. Não, pelo menos, no mínimo. Ele colocou na maca, amarrou, imobilizou, subiu. Chegou lá, colocou na viatura do bombeiro. Aí o SAMU encostou. O SAMU encostou, veio com o médico, porque daí já veio a UTI, né? Porque daí os caras já falaram, ó, o negócio é esfaqueado, precisa de médico, avançado. Aí os caras tirou, é de praxe, né? Chegou o SAMU, a prioridade é socorrer o SAMU pra deixar o resgate no QRV. Exatamente. Né? É. Tirou a mulher, colocou a mulher no SAMU. Colocou a mulher no SAMU, o médico olhou assim: tira essa mulher da minha viatura. Oxê. Doutor, que é isso? Essa mulher tá morta há mais de 2 horas. Vocês mexeram na cena do crime. Eu fiquei assim, cara. Eu falei, mano, a mulher acabou. O sargento, o doutor, a mulher tava conversando com a gente agora, tava viva até agora. Não, essa mulher tá morta há mais de 2 horas. Que isso, mano? Eu vou denunciar vocês. Vocês mexeram na cena do crime, local de crime. Vocês queriam socorrer o morto pra poder liberar a perícia. Que essas conversas que os caras têm, né? E começou a falar um monte de abobrinha pro sargento do bombeiro. Será que este policial está contando a verdade? O que realmente aconteceu nesta ocorrência? Deixe sua opinião nos comentários. Já aproveite, deixe o seu like e se inscreva no canal.